Hora certa em Manaus, são 12 horas e 34 minutos, você acompanhando o programa da comunidade e agora a gente abre espaço para uma homenagem ao Caderno Cultural Curumim, que foi feita, essa homenagem foi feita lá na Assembleia Legislativa e o repórter Juscelio Paiva traz essas informações. É isso mesmo, o Curumim, o último herói do Amazonas, o personagem que luta há 33 anos pela preservação da Amazônia e pela conscientização do meio ambiente, foi homenageado hoje aqui na Assembleia Legislativa do Estado e se tornou o patrimônio de natureza imaterial do Amazonas. A solenidade foi durante sessão especial e contou com a presença, dentre outras autoridades, também de jornalista. A solenidade marca aí o matinal que já roda, já circula há 33 anos nos principais jornais aqui de Manaus e luta pela preservação do meio ambiente. Foi um projeto de lei do deputado estadual Dermilson Chagas. Seria interessante que mais oportunidade tivesse todos nós é de ver isso em outros livros, não só no matinal, no domingo, mas encontrar no livro de culturas nossos regionais, falar da nossa região. O diretor de jornalismo do Jornal Impresso Amazonas em Tempo, do grupo Raman Neves de Comunicação, também comentou sobre a homenagem. Acho que é um jornal que tem uma história, uma homenagem que chega hoje, até com pouco, levou um pouco de tempo para chegar, mas finalmente chegou. E eu acho que o Curumim é uma marca que é a cara de Manaus e a cara da Amazônia. Por isso que a gente faz ele com coração e com essa identidade até indígena que todos nós carregamos. Esta é mais uma conquista para quem desenvolve, né, os trabalhos aí de conscientização com o meio ambiente e leva o nome aí do Projeto Curumim, não só aqui para a capital, mas para outros estados do país, como já foi representado até em cartilha estudantil, disponibilizadas para cidades de outros estados. Eu volto com você ao estúdio. Valeu, Juscelio. Obrigado pelas informações. Olha só, muito justa essa homenagem a esse Caderno Cultural Curumim. Mais de 30 anos, né, educando, mostrando questões como meio ambiente, preservação da fauna, da flora. As crianças que acompanham, eu mesmo já li muitas vezes o Caderno Cultural Curumim. Então tá aí a homenagem da Assembleia Legislativa do Estado, mostrando a importância desse caderno, né, mostrando desse caderno cultural. E muito legal mesmo, parabéns aí pela homenagem. Vamos agora para uma dica da Márcia Lasmar. Vamos lá, você que está aí do outro lado, deixa comigo, Walter, que eu vou falar com você que está em casa esperando aí para te dar essa dica. Enquanto eu não te dou a dica, eu vou te dando uma outra dica muito valiosa também. Presta atenção e manda a sua foto, você que está sem namorado, está sem coxinha para dormir assim quentinho, né? Quando chove muito na cidade, manda uma foto para o 991-537959, que a gente vai dar um jeito aqui para achar o seu par ideal, a sua alma gêmea, um namorado ou namorada para você que está aí do outro lado. Então manda a sua foto. 991-537959, agora vai! Enquanto isso, vamos para a dica? Há um bom tempo que eu falo que calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose. Veja o depoimento de quem já se beneficiou com calcitran. Eu sentia muitas dores na coluna devido à osteoporose, né? Aí meu médico recomendou reposição de cálcio. Eu resolvi tomar calcitran. Tomei, foi muito bom, hoje eu não sinto mais dores. Eu caminho, faço academia, passeio, uma disposição assim incrível. Mas eu continuo tomando calcitran, porque é maravilhoso. Viu aí? Calcitran repõe as suas necessidades diárias de cálcio e vitamina D com apenas um comprimido ao dia. Você que sofre com dores na coluna, dores nas juntas, comece hoje mesmo a tomar calcitran. Mas preste atenção, não tome qualquer cálcio. Ao chegar à farmácia, exija calcitran. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Calcitran tem a garantia de qualidade, Divi com Farma. Walter, volto contigo. São 12 horas e 38 minutos. Vai lá, Massinha. Vai lá, eu sei o que você quer falar. Fala eu quero, aí. joga pra mim que eu já tô aqui. Faz a máscara, rapidinho aí, ó. Presta atenção. Mete a mão aí no meu saco. Égua. Observe que não tem nada aqui dentro. É uma fita vermelha. Uma fita vermelha. Joga aqui de novo, coloca sua mão aqui em cima. Isso. Coloco. Diga assim, meu amor. Meu amor. Sou fiel. Sou fiel. Mulher séria. Uma mulher séria. Principalmente. Principalmente. Quando se trata. Do coração. Do meu coraçãozinho. Com a mesma certeza. Que eu tenho. Que a fita que tá aqui dentro. Aqui, era vermelha. Mete a mão aí. Tu é doido, uma mulher sincera. Olha, meu amor.
Ju, vambora, gente. Vamos lá, você que tá aí do outro lado. Eita, bagaceira. Você que tá aí do outro lado. São 12 horas e 39 minutos nesse dia do humorista. Humorista, obrigado. Muito obrigada, viu, por vocês terem vindo hoje pra cá, viu? Babado é forte. Obrigado, gente. Babado é forte. Vem cá, Walter. A gente já vai fazer um quadro com você no YouTube. Manda um beijo pra tua filha, não queria? Ah, manda um beijo pra tua filha, rapidinho. Um abraço carinhoso pra Alice, pra Bia e pra Eliane que estão me assistindo essa hora, mano. Babado é forte. Beijo, para. Beijo, peixinho, o coração explode. A gente termina esse programa num clima alegre e romântico, porque a tal qual volta na sexta-feira. Sexta-feira, mana. A Guadalupe volta quando quiser. E a Miriam, vem cá, Miriam, está aqui esperando pelo pretendente dela. Mais de 2.000 mensagens. Pô, já vai ter dificuldade de responder, viu, Miriam? 991537951. Bicha, tá arrebentando a boca do balão. E é assim que a gente vai encerrando mais esse programa da comunidade. Alegre e romântico, né? Alegre e close no corpão dela. Não respira agora, não respira agora, vai. Essa barriga é dela, hein, bicho? Ela ainda tá espizinhando em mim, dizendo, não, tô respirando normal. Graças ao Shopping Reverso e a Carol Beauty Center, que fez aí a produção toda completa da Miriam. E você que tá do outro lado, quer sair com a Miriam? Manda sua foto dizendo, agora vai com a Miriam, 99153-7959. A gente vai encerrando o programa. Amanhã a gente volta, amanhã no mesmo horário, tá bom? Aguardamos você aqui. Até mais, você até amanhã. Você vai saber que a fita não, tá? Vamos ver aqui, mano, que parece ser assim. Espático. Leva aí, a gente tá saindo vermelha de novo. Ah, humoristas jamais serão vencidos.